E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Super Gameplay. E hoje galera, estamos aqui para um joguinho de celular aqui. Isso mesmo. E hoje galera, estamos falando pra vocês que eu vou estar trazendo mais vídeos agora a semana. Acho que 2 vídeos por semana ou 1 vídeo, mas vai ter vídeo toda semana, ok? É mesmo, é? E antes de vocês começarem esse vídeo aí, já baixa essa telinha aí e deixa seu like e se inscreve no canal, beleza? E eu vou estar deixando o primeiro canal na descrição, ok? Então bora aqui pro jogo aqui, que hoje, gente, eu vou estar gravando pra vocês The Sims, o começo aqui desse joguinho, que tá muito foda, beleza? Então vamos começar. Vamos aceitar, se aceita. Pra gente começar aqui o jogo. Não, não quero fazer login. Iniciar novo jogo. Ok. Tava me dizendo que esse jogo era bem da hora. Eu tava querendo aí trazer pra você, ok? Mentira! Vamos carregar aqui. Bem-vindo ao The Sims, jogue grátis. E quando eu tá pegando o PC aí, eu vou tá baixando aí pra vocês aí o The Sims 4, tá? Que não tem pra celular. Eu acho, mas não tem pra celular assim, que o meu é um dos mais potentes. Então acho que não tem pro meu. Não sei se tem pro celular ou não. Mas pro computador tem. Então quando eu comprar o computador, eu vou estar atendendo aí pra vocês, ok? Não, nada a ver, irmão. Então agora a gente vai estar escolhendo o nosso carinha aí pra construir nossa primeira casa, ok? Vamos colocar um homem aqui. E aí vai colocar um nome. Aqui vamos colocar um nome bem da hora. Vou colocar super. Vou colocar. Que é. Nicolas. Nossa. Coloquei um nome. Tá escrevendo bem, meu nome. Tô escrevendo bem. Vamos pôr aqui Henrique. Nossa, hoje. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Cris tá feio, ó. Aí, duas vezes. Aí, pai. Vamos colocar aqui uma. Tá bom, essa daqui. Não acredito que eu coloquei em tique. Agora sim. Não, esperar chapéu aqui não, agora não. Então vamos escolher primeiro o cabelo aqui. Escolher um cabelinho da hora. Não. Acho que eu vou pegar esse daqui, ó. Esse pretinho aqui que eu achei bem bacana. Agora vamos aqui pra cabeça. Vamos ver aqui. Ah, não tem barba, deveria deixar assim, né? Mas vamos deixar assim. Mas aqui acho que tá boa. Vamos pros olhos. Meus olhos é meio. Vou deixar uns olhinhos bem amarelos. Na camisa, vamos colocar um. Esse daqui. Acho que esse daqui ficou da hora, bem legal, bem show. Uma calça. Sapato. Esse daqui. Show. Aí pronto, arrumamos nosso carinha. Vamos ok. Ok então, hein galera. Vamos ver se vamos construir uma cidade bem bacana pra vocês. Aqui ensina como é que é. Aqui eu já sei. Pra rodar. Pra lá e pra cá. Pra zoom. Agora vai falar pra mim puxar. Aí. Eu não sei se eu queria jogos assim. Vamos aqui. Em banheiro. Ah, tem que comprar uma privada, né? É, acho que é. Vou colocar aqui. Não sei onde colocar essa privada, vou colocar aqui. Mais pra cá. É, acho que aqui tá bom. Aqui tá um lugar bem bacana, assim.
Aí, agora vamos usar o vaso sanitário. Não, ele não vai fazer isso. Ah, tá, a censura. Bem daorinha. Agora tem que lavar as mãos, né? Ó, quando tiver vermelho ali embaixo, é porque ele... Sim, infeliz, eles não estão felizes. Aí quando tá verdinho é que eles estão bem felizes. É mesmo, é? Aqui embaixo, aqui, ó. Tarefa. Aqui, ó. Vocês já viram. Agora vamos aqui lavar as mãos, né? Depois do banheiro eu sempre lavo as mãos, galera. Ok? Então vamos esperar aqui. Aí rapidinho que ele lava a mão, então. Parece que ele tá... Ele deu um grito aí. Que pelo amor de Deus. É, vamos aumentar aqui a casa. Ok. Mas. Vamos aumentar agora. Não vai estar bom assim desse jeito por enquanto. Porque senão tem que sobrar dinheiro pra coisa. Piso. Vamos colocar um. Verde, acho que vai ficar bem melhor. Aí, que eu disse? Vamos colocar na casa toda, né? Porque senão vai ficar desigual aí, muito bom. Aqui. Ó, ficou bem bacana o verde, como eu disse pra vocês. Vamos em paredes? Vou colocar uma parede aqui. Acho que essa daqui vai ficar bem boa. Ah, não, é só um lugar pra pôr a janelinha. Não entendi. Que essa parede serve. Ah, tá. Ah, tá. É pra coisa. Eu não tinha visto. Melhorava lá. Pra... Comprar o abajur. Comprar o grátis aqui, né? Que não estamos podendo gastar dinheiro ainda. Mentira. Mas eu gosto de economizar dinheiro. É, tá bom. Isso aqui. Ok. Voltar. O que será que aconteceu? Mas o que eu vou fazer? Mudar e vender. Ah, tá. Pra mudar alguma coisa. Acho que eu vou colocar essa geladeira pra cá. Isso aqui é uma cozinha misturada com a sala, né? Meio estranho esse negócio. Pera aí, deixa eu mudar mais coisa aqui. Agora eu comecei. Pôr pra cá. Isso. E vira aqui. Não, acho que não vai ficar legal não. Porque tem que ter um... Tem a entradinha aqui que é pra virar certinho. Então não dá. Deixar a geladeira aqui mesmo. E a pia. A televisão fica ali mesmo. Vou mudar nada não na televisão. Deixa aqui. Então, vou sair aqui. Agora vamos aqui no guarda-roupa. Olhar roupas. Eu vou só olhar, né? Porque já que eu já mudei minha roupa, eu não quero trocar. Ou é melhor eu pôr uns shortinhos aqui? É, quando chega pra comprar casa, né? Tem que estar bem formal assim, mas... Agora que já tá bem clean, já comprou, já tá em casa mesmo. Vamos colocar uma roupa mais leve. Uns shortinhos aqui. E pra um... Ah, aqui, isso. Ficou bem daorinha assim. Bem legal. Sim. Aí... Meu, esse jogo é muito da hora. Muito da hora, mano. Vamos ver aqui. Árvores. Ah, agora eu vou construir plantas. Plantas. Plano errado já. Vou pôr aqui. Certo. Pimentas. Peraí que eu quero construir mais, senão eu não gosto de ficar desigual assim. Tipo, uma só. E não ter mais. Então, vou colocar umas... Umas seis aí.
aí que eu vou colocar bastante. Não importa de gastar dinheiro, porque não pode ficar assim desigual, muito ruim, não gosto. Aí, agora acho que tá bom. Tá melhorzinho. Vamos aqui voltar. Tá bom. Aí, pronto. Aí, tá ok agora. Consegui. Vamos plantar aqui, né? Um esse. Ah, é só um que planta aqui, meu. Ah, deixa aí sozinho. Tinha que ter ido aqui no correio, mas já vou. Bem rapidinho pra gente ir aqui no correio. Vamos esperar. Aqui, pom, pom, pararam. Os gráficos assim é bem mesmo. Muito, muito bom. Muito. Sem brincadeira, muito bom mesmo. O gráfico é muito bom. Maravilhoso. Agora, aqui, acho que a gente agora vai visitar outro lugar pra ver as... Não, é aqui mesmo, só que é expandiu, tipo assim, as patadas. Volta mais pra cá. Parece que a gente vai construir um emprego, assim. É, já tá melhorando aqui a cidade, construindo empregos pra vir gente morar aqui, né? Porque quem vai morar na cidade que não tem emprego? Aí eles vão ter que morar nessa cidade e ir lá em outra. Não faz muito sentido. Então, isso eu achei bem legal que tem emprego. Ah, aí vai colocar meu carinha pra trabalhar. Muito da hora. Ah, ok. Aí aqui agora vai chegar um novo habitante, né? Vamos ver o que tem mais pra fazer aqui. Parece que vai chegar um vizinho. Então, galera, eu acho que eu vou ficando por aqui, né? Porque senão vai ficar muito grande. E depois a parte do vizinho vai ficar pra segunda parte, hein? Vai ser pro outro episódio. Essa daqui que vai chegar um vizinho novo, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like e se inscreve no canal, beleza? E eu vou estar deixando o link aí do primeiro canal, como eu já disse no começo do vídeo, beleza? Falou! Hold up.